aqui em Brasília, dos documentos, na verdade, por um Brasil justo e democrático. Eu estou aqui pela Comissão Brasileira de Justiça e Paz da CNBB. Participamos em São Paulo do lançamento e houve um pedido para que nós pudéssemos colaborar na organização e na ampliação desse debate, dessa conversa, porque se tem uma das coisas importantes que crises produzem, é a possibilidade de dar ruptura com ideias que já vinham sendo trabalhadas e a possibilidade de elaborar pensamentos novos. E não tem superação de nenhuma crise se não tem essa disposição para pensar, principalmente articulando o pensamento acadêmico, a experiência na gestão pública, os desejos e demandas e a experiência organizativa dessa construção popular e democrática do Brasil, principalmente na liderança dos movimentos sociais. Então, é com esse fôlego, com essa busca, aproveitando essa oportunidade que a crise apresenta, tá para também repensar o Brasil e enfrentar os desafios que temos, é que nessa noite nós estamos, então, em Brasília, fazendo o lançamento desses documentos e como cada um e cada uma de nós podemos identificar na introdução de cada um dos volumes, é um documento para debate, é um documento em construção. E essa formulação foi feita por pelo menos seis organizações, redes que lideraram, o Fórum 21, a Fundação Perseu Abramo, Brasil Debate, Plataforma de Política Social, a Rede e o Le Monde Diplomatique Brasil, além do Centro Celso Furtado. Então, são essas organizações que reuniram esses pensadores, principalmente economistas, e para fazer a apresentação desse debate de forma bastante sintética, num primeiro momento, nós vamos convidar então três pensadores. Para apresentar a parte geral, eu anuncio e já convido o economista Pedro Rossi, da Unicamp e do Brasil Debate, para integrar a nossa mesa. Por favor, Pedro, pode vir, está aqui desse lado. Isso. Para apresentar a parte sobre economia, Guilherme Melo, que é da Rede de Desenvolvimentistas, também aqui pela Perseu Abramo, Guilherme Melo, por favor, também, que atua como docente na Unicamp. Na parte social, nós convidamos o Paulo Clias, do Fórum 21, que vai apresentar um pouco mais essa dimensão do projeto da parte social. Representando as entidades promotoras, nós vamos convidar a representante do capítulo Brasília do Fórum 21, a nossa companheira, ex-deputada distrital e ex-ministra de Desenvolvimento Social, Arlete Sampaio, também para que possa estar aqui após a apresentação, fazendo também parte dos nossos debates. Como que vai se dar a nossa dinâmica? A ideia é que cada um possa ter aqui 20 minutos de apresentação das suas proposições. Arlete. E depois, então, nós possamos abrir para umas cinco, seis intervenções, o nosso teto de utilização desse espaço do auditório até às 22 horas. Então, a gente quer. E nós estamos tendo, nesse momento, a transmissão ao vivo, via internet, no site da Fundação Perseu Abramo. E, ao mesmo tempo, estamos contando com a colaboração da TV comunitária, Canal 12 da NET, é isso mesmo? Que sempre nos acompanha. Nós temos aqui, também integro a Comissão de Justiça e Paz da Arquidiocese, aqui de Brasília, e dia de segunda-feira, dia da nossa reunião, então nós suspendemos a reunião para estar aqui presente também, temos alguns membros presentes. Quero também saudar e destacar a presença de alguns deputados que estão aqui, deputado Chico Vigilante, deputado distrital pelo PT aqui no Distrito Federal, eu vi o deputado Bongás, deputado federal pelo PT do Rio Grande do Sul, e vi também a deputada Luiziane Lins, na verdade, pelo PT do Ceará. Eu não sei se tem algum outro deputado representante de entidades. Eu peço que depois façam chegar até aqui a mesa das organizações presentes, porque nós queremos que
realmente a gente possa ter essa possibilidade da reflexão, do debate sendo construído e feito. Então, sem maiores delongas e de forma bastante direta e simples, passo a palavra então para Pedro Rossi, para que nós possamos ter então uma apresentação geral dessa proposta, desse documento por um Brasil justo e democrático. Por favor. Aí a ideia é que eu avise aos 15 minutos, faltariam 5. Nessa dinâmica. Obrigado, Daniel. Uma boa noite a todos. Forte abraço aos presentes, também aos internautas que estão nos assistindo pela rede. Daniel bem destacou que esse documento ele é uma construção coletiva. Foram várias reuniões, centenas, mais de 100 pessoas participaram dessas discussões. Foram mais de 40 artigos feitos inicialmente. Depois esses 40 artigos se tornaram esse documento. Então é uma construção coletiva que tem um caráter abrangente e por ser abrangente também tem as suas limitações. A gente não consegue dar conta de todos os aspectos relevantes do desenvolvimento. E por isso mesmo é um documento em construção. A ideia é seguir discutindo o documento e seguir aprimorando e seguir em frente nessa construção. Qual é o espírito do documento? A gente se coloca algumas questões que são questões gerais e questões-chave para a nossa discussão. Qual é a sociedade que nós queremos? Nós estamos no caminho certo para a construção dessa sociedade que nós queremos? Quais as políticas que nós precisamos para essa construção? Nós queremos uma sociedade mais equitativa na distribuição da renda e da riqueza. Nós queremos uma maior oferta de bens públicos. E nós identificamos nas políticas atuais que estão sendo praticadas um entrave para esse avanço. Então, o documento, nesse contexto, ele tem três grandes objetivos. Primeiro, reafirmar um projeto de longo prazo, que é um projeto social, é um projeto distributivo. É um projeto onde a cidadania e a oferta de bens públicos é fundamental. O segundo é fazer uma crítica das políticas atuais, entendendo que essas políticas não estão nos levando para o caminho que nós queremos. E o terceiro é uma missão propositiva. Para além da crítica que nós estamos fazendo, nós estamos abrindo os caminhos e mostrando alternativas. E nós devemos explorar essas alternativas, discutir essas alternativas que estão sendo sabotadas, de certa forma, pelo debate público. Então, o documento ele tem esse propósito de tentar abrir essa discussão de uma agenda que está limitada, uma agenda que tem pouco espaço no debate público. Então, esses são aspectos gerais do documento. E esse documento ele começa com um breve diagnóstico, né? Ou seja, uma narrativa sobre a situação econômica e social brasileira, recuperando o período mais recente para dar a nossa interpretação dos fatos ocorridos. Essa narrativa ela é importante porque ela desmonta alguns mitos e tenta se contrapor algumas ideias que são dominantes no debate público e às vezes muito simplórias. Por exemplo, que a culpa da crise atual é do intervencionismo estatal, ou que a culpa da crise atual é da nova matriz macroeconômica, seja lá o que isso significa, ou do experimento desenvolvimentista, ou mesmo do aumento excessivo de salários, ou do aumento excessivo do gasto social. Essas questões estão colocadas no debate público e a gente tem por obrigação desmontar essas questões e jogar luz sobre elas. Né? Como que a gente interpreta o período mais recente, entendendo os antecedentes desse ajuste recessivo hoje em curso? O Brasil viveu um momento virtuoso do ponto de vista econômico e social, que a gente chama de um modelo de desenvolvimento distributivo, entre 2005 e 2011, principalmente. Esse modelo foi apoiado na construção de um mercado de consumo de massas, que tinha como pilar a distribuição da renda e o crédito.
Esse modelo teve efeitos dinâmicos, ampliou os mercados consumidores, o que deu escala para as empresas, o que proporcionou aumento de produtividade. Né? Ou seja, a distribuição de renda, ela foi funcional, sim, ao crescimento econômico. Né? Não houve oposição, geralmente levantada pela teoria econômica, entre aumento de salário e aumento de desemprego. No Brasil, os salários cresceram, o desemprego caiu. Tampouco é verdade que a produtividade foi prejudicada por esse movimento, porque a produtividade, ela tem aspectos endógenos ao ciclo econômico e ela acompanhou nos períodos de alto crescimento o aumento do PIB. Tá? Os salários, senhoras e senhores, eles não são só uma variável de custo que pesa no custo das empresas e que arranca um pedaço do lucro das empresas. Os salários também são demanda. Portanto, os salários têm um efeito positivo sobre o sobre o crescimento e podem proporcionar aumento de escala das empresas e podem proporcionar crescimento econômico. Né? E é isso que aconteceu nesse período, principalmente 2005 e 2011. O crescimento não foi um crescimento artificial, ele também não foi um crescimento puxado pelo consumo, isso não é verdade. A taxa de investimento cresceu sistematicamente acima do PIB e sistematicamente acima do consumo entre 2006 e 2011, com exceção de 2009 por conta da crise econômica. O Brasil entrou num ciclo de investimento em 2007, quando a taxa de crescimento do investimento foi 12%. Em 2011 foi 12% de novo. Ela cai em 2009, por motivos óbvios, e volta a subir em 2010. Ou seja, a oferta estava respondendo às variáveis de demanda que estavam sendo criadas. Esse mercado, essa inclusão pelo mercado consumidor, ela gerou dinamismo e gerou uma reação pelo lado da oferta, o que a gente chama de um modelo virtuoso de crescimento. E pela primeira vez no Brasil, a gente conseguiu um crescimento razoável, com uma forte, uma importante distribuição de renda, principalmente uma redução da pobreza. Esse modelo, evidentemente, teve lacunas, e a gente aponta elas no documento. Foi um modelo que inclui muito mais pelos bens privados do que pelos bens públicos. Foi um modelo que inclui muito mais pelo consumo do que pelos direitos sociais. Esse modelo também teve seus deslizes. Em particular, a ausência de uma estratégia coerente e coordenada para o setor produtivo. A gente aponta, em particular, a apreciação da taxa de câmbio. Mas não só. A política macro em si, ela muitas vezes se contrapunha às outras políticas industriais que estavam sendo desenhadas. Se a gente quiser usar as palavras do Celso Furtado, a gente viveu no Brasil uma modernização dos padrões de consumo da população sem uma modernização da estrutura produtiva que amparasse e desse sustentação a esse modelo ao longo do tempo. Essas fragilidades, elas apareceram com a crise internacional, principalmente a partir de 2011. As condições externas mudaram completamente com a crise internacional. Houve uma queda grande nos mercados consumidores do centro do sistema internacional, Europa, Estados Unidos. Por conta disso, uma reorientação enorme das exportações e dos superávites asiáticos. O Brasil foi invadido por produtos chineses. E isso se refletiu no aumento das nossas importações e numa deterioração da nossa estrutura produtiva. A imagem da China redirecionando as suas exportações para os países onde ainda tinha um mercado aquecido, como o Brasil, ela é importante e ajuda a gente a entender o que aconteceu com a indústria brasileira após 2011. O cenário era completamente outro do que o pré-crise. Um cenário muito mais hostil do que o cenário anterior. Mas não foi só a crise internacional. O documento aponta erros na condução de política econômica no primeiro governo Dilma. Em particular, ou em destaque, as desonerações que foram feitas, não em si, mas que em seu conjunto não tiveram uma estratégia coordenada, não tiveram exigência de contrapartida e não tiveram uma expectativa de crescimento que pudesse financiar esse programa de desonerações. Então, essas desonerações não deram o resultado esperado em termos de crescimento, e ainda geraram
uma enorme queda na arrecadação, né, que junto com baixo crescimento permitiu a criação de um clima de descontrole fiscal. Então, a gente chegou ao fim de 2014 com déficit primário de 0,6, e aí se criou esse clima de descontrole e de catástrofe fiscal que a gente discorda e a gente critica nesse documento. A situação fiscal brasileira, ela não justificava a retórica da tragédia fiscal, do colapso das contas públicas, da catástrofe. Esses argumentos eram absolutamente falaciosos. O déficit primário em 2014 brasileiro, que eu disse a vocês, era de 0,6, foi maior nos Estados Unidos, foi 3%, no Japão foi 7%, no Chile foi 0,7%. A dívida bruta brasileira, que cresceu, é verdade, ainda está longe do patamar de 2002, quando chegou próximo dos 80%. A dívida líquida, em patamar absolutamente confortável, próximo ao mínimo histórico da dívida líquida. Repito, próximo do mínimo histórico. Apesar disso, esse diagnóstico equivocado da catástrofe fiscal prevaleceu no ambiente político e isso deu margem a uma virada na política econômica, que é a virada que a gente está assistindo a partir de dezembro de 2014. E ela estava em cima de uma ideia de um choque liberal, de um ajuste rápido. Um choque fiscal para reduzir o papel do Estado, reduzir o papel dos bancos públicos, que foram acusados de patrimonialismo. Um choque de preços, dos preços administrados pelo setor público, para recuperar sem gradualismo a rentabilidade de setores como o setor de energia, o setor de petróleo. O preço de energia elétrica subiram enormemente nos três primeiros meses do ano de 2015. E um choque monetário de aumento da taxa de juros, que passou de 11% em outubro de 2014 para 14,25% hoje. O resultado dessa virada, a gente está vendo aí. É um desajuste na economia brasileira. Um aumento do desemprego, um aumento da recessão e um aumento da inflação. É um desemprego que em dezembro de 2014 atingiu a sua mínima, a taxa mínima, 4,3%. Hoje, aí eu tenho o número de agosto, 7,6% de desemprego. A inflação, que estava em 6,41%, fechou o ano de 2014 em 6,41%, hoje está em 9,5%. Ao fim de 2014, a gente esperava um crescimento de 1% para 2015, e hoje a gente espera um crescimento negativo de 3%. Ou seja, a gente está pior do que quando começou esse ajuste. E ele começou com a alegação de que o ajuste seria importante para recuperar a confiança dos agentes. De lá para cá, a confiança dos agentes caiu e a gente está nessa recessão que a gente se encontra hoje. A gente já alertava, ou muitos de nós alertávamos, para os perigos de um ajuste desse tipo. Em novembro de 2014, houve um manifesto dos economistas pelo desenvolvimento e pela inclusão social, era o título do manifesto. E ele dizia o seguinte, isso foi compartilhado pela Carta Maior, vários dos que estão aqui assinaram esse manifesto, e ele dizia, esse tipo de austeridade é inócuo para retomar o crescimento e para combater a inflação em uma economia que sofre ameaça de recessão prolongada e não expectativa de sobreaquecimento. O reforço da austeridade fiscal e monetária deprime o consumo das famílias e o investimento privado, levando a um ciclo vicioso de desaceleração ou mesmo queda na arrecadação tributária, menor crescimento econômico e maior carga da dívida nacional. Esses economistas que diziam isso em novembro de 2014 não foram ouvidos pelo governo. O governo ouviu ou deu ouvidos àqueles outros economistas que diziam outras coisas. E agora estão saindo do armário com algumas declarações. Por exemplo, semana passada se disse feliz com a queda no nível de emprego e com a redução dos salários reais. Esse era um ex-assessor do Aécio Neves, um tal do professor do desemprego, como dizem alguns. O outro disse há algum tempo que a saída é frear a economia, tem que demitir mesmo. Esse nível de emprego é incompatível com a inflação próxima da meta. Nós discordamos desse tipo de análise.
Esse documento coloca isso de forma muito clara. Uma contração fiscal não aumenta o crescimento. O próprio FMI, que é uma instituição conservadora, vem questionando isso. Recomenda estratégias graduais de ajuste econômico em detrimento das terapias de choque, como o Brasil vive hoje. O empresário não investe porque o governo fez ajuste fiscal. O empresário investe porque ele vê demanda, porque ele vê lucratividade. Se ele vê um cenário, um horizonte onde a demanda se contrai, onde o juro sobe, não tem por que investir. Não é investimento. Você não vai retomar o crescimento com isso. Ou seja, o objetivo do ajuste é aumentar o desemprego, como querem nossos colegas ortodoxos? Esse é o objetivo não declarado do ajuste? Nós não comemoramos o aumento do desemprego. E não aceitamos que o governo deva se guiar por esse tipo de argumento, pela opinião daqueles que comemoram o aumento do desemprego. Esse grupo e esse documento vem a público dizer que nós não concordamos com esse tipo de ajuste. Que isso é uma inversão dos valores que nós temos defendidos e que vai na contramão desse projeto inclusivo de longo prazo, social, distributivo, que está proposto no documento. Essa terapia de choque liberal, fiscal, monetária, de preços administrados, já fracassou. E a gente aponta isso e diz que é preciso rever a estratégia. E aí, concluindo essa parte do documento, o documento não pede a volta das políticas do passado, ao contrário do que a imprensa tem colocado sistematicamente. O documento ele olha para o futuro, ele propõe novas coisas, ele aponta erros do passado. Nós somos críticos à condução da política econômica no primeiro mandato de Dilma. Mas também achamos que essa opção por uma terapia de choque liberal é equivocada e tem um potencial destrutivo enorme, o potencial de desconstruir os avanços sociais dos últimos tempos. Mas, felizmente, aí eu termino, ao contrário do que pensam alguns, há alternativas. E o documento traz essas alternativas para vocês. E o Guilherme vai explorar essas alternativas em seguida. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado, Pedro Rossi. E eu quero fazer o registro aqui também da participação do nosso amigo Palhares, secretário-geral do Fórum 21. Obrigado, Palhares. Também do senador Lindbergh, do PT do Rio de Janeiro, e do deputado estadual Marcelino Galo, do PT da Bahia. Todos sejam bem-vindos. E passamos imediatamente, então, para o Guilherme Melo, que vai, então, detalhar um pouco mais sobre a proposta de política econômica que esse documento por um Brasil justo e democrático apresenta. Por favor, Guilherme. Bom, primeiramente, boa noite a todos. Obrigado pela presença de vocês numa segunda-feira à noite em Brasília. Está aqui acompanhando esse debate, que eu acho que é um debate, esse momento, que é um momento importante, porque quando fizemos o lançamento em São Paulo, a repercussão foi muito grande e, na realidade, é bom que a gente já estava preparado para, vamos dizer assim, para apanhar bastante. Porque é bom quando a gente apanha, porque quer dizer que a gente incomodou. Então, acho que a gente conseguiu causar algum incômodo no debate público, e isso mudou, na verdade, pela primeira vez em meses, né? A discussão não é sobre as propostas deles, mas é sobre as nossas propostas, sobre a viabilidade das nossas propostas, sobre a exequibilidade das nossas propostas. E nós temos que aproveitar esse momento para esclarecer os movimentos sociais, esclarecer também os empresários, esclarecer também os congressistas, esclarecer qual é a natureza das nossas propostas. Eu acho que o Pedro expôs aqui com muita clareza uma questão fundamental. Quando alguém vai ao médico, se o médico erra o diagnóstico, ele vai errar o tratamento. Se você tem um diagnóstico errado da situação, um diagnóstico puramente ideológico, construído politicamente, certo? O tratamento vai ser o tratamento errado. E é isso que a gente está acompanhando
atualmente na economia brasileira. O diagnóstico que foi feito a respeito do porquê nós tivemos a desaceleração em 2014, né? Apesar que mesmo com desaceleração, como o Pedro bem apontou, tínhamos desemprego baixo, inflação sob controle e uma posição fiscal muito melhor do que agora, depois de você ter cortado investimento, gasto social, etc, etc. Então, convenhamos que a coisa não era, o bicho não era tão feio quanto se pintava, né? Feio está agora, vai ficar cada vez mais se a gente seguir nesse caminho. Essa é a verdade. Mas a gente tem que deixar claro para as pessoas, portanto, que aquele diagnóstico era um diagnóstico politicamente orientado. Um diagnóstico construído ao longo da campanha eleitoral para derrotar a candidatura do PT, da Dilma e as candidaturas progressistas, o discurso progressista. Eu estava vendo aqui no meu celular uma coisa interessante. O Facebook me lembrou hoje. Falou, você tirou essa foto há um ano atrás. Era uma foto na Avenida Paulista cheia de bandeira vermelha. Falei, mas de onde eu estava nesse... Aí, de repente, saiu uma outra foto. Essa foto também foi tirada um ano atrás. Era a foto do Aécio Neves com uma cara de desolado, assim, ao receber a notícia de que ele tinha perdido a eleição. Ou seja, faz um ano que a eleição não acabou. Faz um ano que nós estamos no terceiro turno da eleição brasileira. Certo? É o turno eleitoral mais longo da história do Brasil. É o que começou no ano passado. E não acabou ainda. E não acabou em grande medida porque o nosso campo foi realmente pego de surpresa, eu diria assim, ao perceber que o diagnóstico e o tratamento que o governo propôs para a economia diferiam fundamentalmente do que a gente sempre acreditou, como está escrito no documento, certo? Como está escrito no documento que o Pedro leu, aquele documento de novembro, certo? Tá claro lá. O diagnóstico era outro, o tratamento sugerido era outro. Então, a nossa ideia nesse momento é apontar um pouco quais são as alternativas para o que foi colocado aí. Porque se vende que não há alternativas. Infelizmente, é muito dolorido o ajuste, as pessoas, infelizmente, perdem o emprego, mas é o que você tem que fazer. É a única saída para arrumar a bagunça em que o Brasil se colocou. Esse é o discurso, né? Estava um debate na semana passada entre o professor Samuel Pessoa, o professor... Marcos Lisboa, o professor Pedro Paulo, o professor Beluso. O professor Samuel Pessoa fala isso abertamente. Fala, olha, eu sei que vai ser complicado, mas a gente tem que reduzir as dores do ajuste para transformar o ajuste em algo indolor. Aí o professor Beluso falou, olha, é indolor para a gente que não perdeu o emprego, mas vai conversar com o cidadão que perdeu o emprego, vai ver se para ele é indolor. Não é? Então, na realidade, o que nós temos que propor é uma saída que projete o futuro. Certo? E é isso que esse documento tenta organizar. Ele tenta organizar, primeiro, ao reorganizar o diagnóstico de por que nós chegamos aqui e a crítica ao ajuste, ele também lança as bases para uma série de políticas alternativas que construam uma perspectiva para o futuro. E quais são essas políticas? Nós somos acusados, muitas vezes, de heterodoxos. É uma acusação gravíssima. Mais grave que essa, só ser chamado de comunista, né? Ou socialista, ou qualquer coisa. Mandarem para Cuba. Nós somos acusados de inventarmos coisas que não existem. Certo? E de querermos coisas que o debate internacional nunca viu. Pois então nós fizemos questão, num documento, de mostrar que todas as propostas que nós colocamos estão amparadas, inclusive por organismos tipo, esses organismos meio comunistas, como por exemplo o FMI. Entendeu? Esses economistas absolutamente marxistas revolucionários, como por exemplo Krugman, Stiglitz. Né? Então, estão amparados por esses sujeitos. Estão amparados países que adotam as propostas que nós propomos. Por exemplo, Estados Unidos da América, França, Japão, Reino Unido.
países, com certeza, que estão fora, são jabuticabas, né? Países que não estão no centro do mundo. Então, o que nós fazemos questão de mostrar é que as propostas que estão contidas no documento estão presentes no debate público internacional, estão presentes, inclusive, dentro da ortodoxia internacional. A nossa ortodoxia é tão atrasada que está fazendo um debate pré-crise de 2008, quando, na verdade, a ortodoxia internacional já superou esse debate e está muito mais avançada. Por exemplo, o FMI está propondo o aumento do investimento público para a Europa sair da crise. E você vai falar o quê? Que a condição fiscal dos países europeus é muito melhor que a brasileira? Vai pegar a relação dívida-PIB dos países europeus. Precisa ver se é melhor que a condição fiscal brasileira. Então, é evidente que o que nós estamos propondo aqui é um projeto que está amparado em experiências internacionais, na literatura internacional, no debate internacional. No entanto, que as nossas forças conservadoras, ortodoxas, se recusam a aceitar como alternativas válidas para o debate brasileiro. Eu vou enumerar algumas, existe uma lista delas, mas algumas que são interessantes. Por exemplo, o debate fiscal que tomou conta do Brasil como se esse fosse o único eixo de discussão política. Nós insistimos, não há ajuste fiscal enquanto não houver crescimento. O que os ortodoxos falam? Não haverá crescimento enquanto não houver ajuste fiscal. Né? O problema é que você tentar fazer o ajuste fiscal antes do crescimento, dá no que está dando. Você fica cavando buraco que você não consegue sair dele. Certo? Porque diante da ausência completa de fontes de demanda, tanto os empresários privados, quanto os empresários nacionais, quanto internacionais, se negam a promover investimento. E se negam a promover o crescimento. Então, você corta a única fonte de demanda que ainda continuava minimamente ativa, que era tanto o mercado interno quanto o investimento público, você corta os dois, não tem mais fonte de demanda, a economia entra em queda livre e você não consegue sair desse ciclo recessivo que você adentrou. Então, uma proposta que a gente faz é o seguinte. É uma proposta que acontece na Inglaterra, esse país revolucionário. É a proposta de retirar o investimento público do cálculo do superávit primário. Amparado na experiência internacional bem sucedida e que faz completa lógica econômica, pelo simples motivo que o investimento público ele gera renda futura. Certo? E, portanto, ele tem um multiplicador muito grande, ele gera emprego, ele gera renda, ele gera arrecadação tributária e grande parte dele se paga. E ele é um propulsor importante do crescimento econômico, da retomada do crescimento econômico. Nós estamos propondo, por exemplo, a adoção de bandas fiscais, que diversos países do mundo já utilizam. Em vez de você ter uma meta fixa, que não leve em consideração as possíveis idas e vindas da economia internacional, da própria economia doméstica, você tem uma banda. Você fala assim, a nossa meta é tal, mas ela pode ser menos, ela pode ser mais, dependendo do ritmo de crescimento do país, etc, etc. Na prática, curiosamente, o governo vai começar a adotar essa agenda. Na prática. Apesar de não admitir. Então, tudo que nós falamos aqui, outra coisa que nós falamos, o seguinte, tem que estender no tempo esse negócio da meta de inflação. O Brasil, dentre os países que utilizam meta de inflação, conjunto de aproximadamente 30 países, o Brasil é um dos únicos dois que usam a meta de um ano. Todo o resto usa a meta de 2 anos, de médio prazo, ou nem tem meta. Tem uma meta, mas não tem prazo, um prazo de 1 ano, 2 anos, ou nem tem prazo para alcançar a meta. O Brasil não, quer ser. Isso sim é uma jabuticaba. A jabuticaba não é o que a gente está propondo, não. A jabuticaba é o que existe hoje. Então, na realidade, a nossa proposta está amparada nessas experiências e, curiosamente, ela foi recebida, quando do lançamento do documento, com grande ceticismo. Nos chamaram de irresponsáveis, certo? Vocês podem imaginar o que falaram das propostas. Mas, curiosamente, crescentemente, economistas ortodoxos começam a falar coisas muito parecidas com o que a gente está falando.
muito parecidas. Tem economista ortodoxo falando, talvez não dê mais para aumentar juros para combater a inflação, isso não seja mais viável. Pois é, o que a gente está falando aqui. É exatamente o que a gente está falando aqui. Tem economista ortodoxo falando, bom, talvez seja o caso mesmo da gente estender o prazo para você reencontrar o centro da meta inflacionária. Pois é, exatamente o que a gente está falando aqui. Mas isso ainda está muito restrito à questão da gestão macroeconômica. Eu queria levantar dois aspectos centrais das nossas propostas sobre como retomar o crescimento econômico. Nós não somos irresponsáveis do ponto de vista fiscal. Nós não achamos que o Estado deve gastar descontroladamente e não ligar para o seu endividamento ou para a trajetória dos seus déficits superávites. Nós achamos, sim, que nós temos que recompor a capacidade de financiamento do Estado brasileiro. Porque o financiamento do Estado brasileiro é a principal causa da concentração de renda hoje no Brasil. Sendo que o Brasil é um dos países mais concentrados, mais desiguais do mundo. E isso está fundado em um Estado que se acostumou a arrecadar de quem tem menos e ser beneplácito com quem tem mais. Portanto, nós temos que pensar seriamente, queremos ajustar as contas públicas? Todos queremos. É evidente, ninguém aqui é irresponsável, ninguém aqui acha que você consegue incorrer em déficits de maneira crescente e ilimitada. Nós estamos falando apenas isso. Para você ajustar as contas públicas, você precisa, em primeiro lugar, retomar o crescimento. Em segundo, recuperar, e ao mesmo tempo, na realidade, recuperar a capacidade de financiamento do Estado através de uma reforma tributária progressista e progressiva. Por exemplo, o Brasil é o único país, além da Estônia na OCDE, que não taxa lucros e dividendos. Nós temos aqui um especialista que pode falar muito melhor do que eu sobre o tema, certo? E que seria uma mudança que provavelmente resolveria o nosso problema do déficit primário nesse ano. Ou nos anos vindouros. Resolveria ou mitigaria em grande medida. E seria progressista, ajudaria a distribuir renda, ajudaria a reconstruir a capacidade financeira do Estado para promover o quê? E aqui vem a segunda questão. A promoção do investimento público, investimento social, investimento em infraestrutura, investimento em logística. As nossas cidades ainda são verdadeiros acampamentos, elas não têm saneamento básico, elas não têm habitação popular. E agora vem nos propor que o Estado corte esses investimentos, piore a condição das cidades e promova, na verdade, o aumento da recessão. Ao contrário, esse é o momento em que o Estado ele tem que se reforçar do ponto de vista financeiro para promover o investimento público e para promover os ganhos de justiça social que com ele vem atrelados. Então, além de mudanças na gestão macro, que eu citei algumas aqui, nós temos também a questão da reconstrução da capacidade de financiamento do Estado através de mudanças tributárias progressivas e da necessidade do Estado assumir a sua função como investidor e gerador de fonte de demanda autônoma em uma economia que adentrou a recessão. Certo? Só assim nós vamos conseguir retomar o crescimento econômico, retomar a arrecadação tributária e sair do abismo fiscal que o ajuste nos colocou. O abismo fiscal que o próprio ajuste nos colocou, como bem mostrou o Pedro. Por fim, eu queria apontar um último item que deve perpassar as nossas preocupações quando nós estamos falando em estratégias econômicas para nós sairmos da crise. Nós temos que coadunar, e são duas preocupações que têm que ser transversais quando nós estamos falando em política macroeconômica, política tributária, política de crédito. São duas preocupações que têm que perpassar o tempo todo. Em primeiro lugar, uma preocupação com a nossa estrutura produtiva. O país que nós queremos ser tem que ser amparado por uma estrutura produtiva sólida, competitiva, certo? Que tenha... Nós não somos o Chile, nós não somos um país pequeno, nós dependemos de uma indústria moderna, variada, certo? E que promova inovação, que promova o desenvolvimento, que gera emprego de qualidade,
Porque não adianta você dar educação para as pessoas se não tiver emprego. Certo? Então, essa é uma preocupação que tem que nos orientar. Mas a segunda preocupação é com uma palavrinha que vem sendo usada de maneira, às vezes, muito abstrata e que nós temos que dar um conteúdo concreto para ela. É a preocupação com a sustentabilidade. E aí eu estou falando da sustentabilidade ambiental e da sustentabilidade social. Todas as nossas políticas, seja de curto, seja de médio, seja de longo prazo, têm que ser transversalmente pensadas para atender os critérios de sustentabilidade social, ou seja, de um país mais justo, mas menos desigual, e de sustentabilidade ambiental. Se nós construirmos, e eu acho que nós temos aqui o embrião de uma agenda proposta no documento, se nós conseguirmos construir essa proposta e comunicar de maneira transparente, sincera e eficiente para a sociedade brasileira, eu tenho certeza que a sociedade brasileira vai fazer a aposta que ela fez há um ano atrás, que ela fez nas urnas, ao votar na presidente Dilma, com um projeto de mudança e avanço social. Que se nós saímos desse caminho, nós temos que retomar esse caminho. E a retomada desse caminho passa necessariamente pela adoção de uma outra agenda, de uma outra proposta de crescimento que viabilize a sociedade que nós queremos, um Brasil mais justo e democrático. Muito obrigado. Obrigado, Guilherme. E queremos também anunciar que no próximo dia 5 de novembro, uma quinta-feira, teremos o lançamento da Frente Brasil Popular no Distrito Federal. Vai ser no auditório do Sindicep, lá no Edifício Seguradoras, no 17º andar, às 19 horas. Contaremos com o debate e a presença de João Pedro Stedley. Também faremos um ato de desagravo pela violência que ele sofreu chegando à nossa querida terra do Ceará, infelizmente. E a nossa querida deputada Érica Cocai também, lutadora social, combatente também aqui dos movimentos, no dia 5, quinta-feira, às 19 horas, não dessa semana, da outra semana, a gente convida todos e a todas para o lançamento, então, da nossa frente Brasil Popular no Distrito Federal. E passamos, então, a palavra agora para o nosso Paulo Clias, do Fórum 21, para a gente poder ter uma abordagem, então, de qual é a proposta social desse documento que nós estamos lançando aqui hoje, para um Brasil justo e democrático. Por favor, Paulo. Obrigado, Daniel. Boa noite a todos, boa noite a todas. É um prazer, né, poder participar do lançamento do documento aqui em Brasília. E, então, como foi dito, eu fiquei encarregado da terceira parte, né, da gente expor e conversar um pouco a respeito dos aspectos sociais desse projeto. Então, ele é dividido em algumas partes, né? Quer dizer, eu vou começar então pela primeira, que fala a respeito da defesa da Constituição de 1988. Tá certo? Quer dizer, o fato é que a gente está com um importante processo de reconhecimento de direitos democráticos e de cidadania, quer dizer, implicando também uma consolidação de conquistas sociais e econômicas que começam a ficar em xeque. Eles começam a ser colocados em questão, né? E existe um risco bastante grande de uma espécie de desmonte, vamos dizer assim, da estrutura que se consolidou com a votação e a implementação das propostas da Constituição de 1988. Então, na verdade, quer dizer, aquilo que a gente pode tentar caracterizar como uma espécie de um esboço, de um ensaio, né, de alguma coisa próxima a um modelo de estado de bem-estar social, com garantias no campo da saúde, da educação, da previdência social, da assistência social, como direitos de cidadania, como obrigação do Estado de fornecer esses elementos para a população, ele começa a ser questionado. Quer dizer, passados, então, 27 anos da promulgação da Constituição, quer dizer, o que a gente enxerga nos dias de hoje, né, quer dizer, principalmente nesses últimos meses, é, na verdade, a verbalização, né, quer dizer, a espécie da saída do armário, vamos dizer assim,
de um discurso dos setores mais conservadores da nossa sociedade, principalmente dos setores ligados, né, ao grande capital e aos ideólogos, vamos dizer assim, do campo mais conservador, no sentido de que a gente vê agora nas páginas dos jornais quase todo dia a ideia de que o orçamento brasileiro, quer dizer, o orçamento da União, as finanças públicas, elas não suportam mais dar conta do modelo que está previsto na nossa Constituição. Quer dizer, como se ao longo desses quase 30 anos, quer dizer, o país não tivesse tido condições, vamos dizer assim, de se organizar do ponto de vista econômico, do ponto de vista das suas finanças de Estado, para cumprir com aquele que era o objetivo consolidado naquele momento. E, na verdade, quer dizer, o argumento ele é muito oportunista, tá certo? Quer dizer, porque o que aconteceu é que, na verdade, você tinha um descontentamento explícito, né, dos setores mais liberais, dos setores mais vinculados a uma visão ortodoxa do fenômeno econômico e do fenômeno social também, que nunca se conformaram, vamos dizer assim, com a aprovação daquele projeto, né? Quer dizer, e, na verdade, o que aconteceu ao longo desses 27 anos foi uma permanente tensão, né, do ponto de vista da sua implementação. Quer dizer, o campo progressista se arborando, né, a reivindicação das conquistas ali estabelecidas e o campo conservador permanentemente tentando minar essa implementação. E, nesse momento atual, quer dizer, com a exacerbação do discurso a respeito da catástrofe fiscal, da incapacidade do Estado em continuar dando conta desse tipo de despesa, aí a coisa vem de uma forma mais objetiva. Não, a gente tem que acabar com as previsões que estão presentes na Constituição, porque desse jeito não dá mais. Ou seja, então agora a gente vai reduzir direitos no campo da saúde, a gente vai reduzir direitos no campo da educação, a gente vai reduzir direitos no campo da previdência, no campo da assistência, porque senão o Estado brasileiro quebra, né? E o que a gente está assistindo justamente a partir do início desse ano, ou mais ainda logo depois do resultado das eleições, né, como o Guilherme e o Pedro bem colocaram, é uma mudança enorme com relação àquilo, não só o que foi votado, né, mas a expectativa que a grande maioria da população brasileira depositava para esse segundo mandato. E o que se consegue fazer, quer dizer, é um que eu estou chamando de um austericídio, né, quer dizer, uma combinação do discurso da austeridade com algum tipo de crime, né, que pode ser um suicídio, pode ser um homicídio, um etnocídio, mas a gente está acabando, né, com aspectos essenciais da população, de direitos da população brasileira, né, e isso é um comprometimento severo, principalmente com a geração, não só com a quem vive o dia a dia hoje, mas com as gerações do futuro. Por quê? Porque a lógica é basicamente o quê? Quer dizer, a gente tem que ser eficiente, tá certo? Do ponto de vista da gestão fiscal, é o que o discurso nos diz, e o Estado gasta mais do que arrecada, ponto. Só que amarrado numa armadilha, quer dizer, primeiro a armadilha da existência de uma dívida pública, tá certo? Que é sempre deixada de lado do ponto de vista do seu questionamento, mas uma segunda armadilha que é muito perigosa, que já foi citada aqui, que é a ideia do superávit primário. E veja, não existe nenhuma lei no Brasil que obrigue a gente fazer cumprimento de superávit primário. E é uma grande malandragem, na verdade, quer dizer, em que você diz, olha, não, nem todas as despesas públicas são iguais. Porque as despesas de natureza financeira eu tiro da conta. Elas são intocáveis, né? Como se dizia, elas são imexíveis. Então, pagamento de juros e outros aspectos de serviço da dívida pública eu não mexo. Então, quando a gente diz que o Estado gasta mais do que arrecada, a lógica do superávit primário diz, não, ele gasta mais com saúde, ele gasta mais com educação, ele paga esse absurdo, né, da previdência social, que tem milhões de pessoas recebendo um salário mínimo, né, uma enorme fortuna, está quebrando as contas da previdência social, ele gasta muito, né, na infraestrutura. Agora, nenhuma palavra é dita
sobre aquela conta que é a mais deficitária do ponto de vista estrutural, que é a conta de juros. Quer dizer, nos últimos 12 meses, por exemplo, o Brasil gastou 484 bilhões. Vejam, 484 bilhões com pagamento de juros. Agora apareceu uma outra contazinha também, de natureza puramente financeira, que é a conta dos swap cambiais, como se diz, que está dentro do Banco Central, que é uma garantia aos grandes agentes financeiros e também aos especuladores financeiros de que eles não perderiam nada se houvesse alguma mudança na política cambial, e aconteceu, e até foi uma mudança boa, porque estava artificialmente sobrevalorizada a taxa de câmbio. Mas, então, de novo, nos últimos 12 meses, o Brasil gastou 112 bilhões nessa conta também. Você percebe? Quer dizer, então, nessa tacada só, são 600 bilhões da conta de despesa que a gente não considera. Então, queremos ser eficientes na contabilidade de receita e despesa, está certo. Qualquer administrador público, não existe questão ideológica, né? Não pretende fazer uma gestão eficiente, responsável, etc. Mas vamos abordar o conjunto da despesa. Então, fica querendo pegar dinheirinho aqui e ali, mas, né, sempre com o foco no social, e pouco se avança justamente nesses elementos mais importantes da despesa. Quer dizer, se você reduz 1%, por exemplo, na taxa de juros na Selic, você já resolve, né, uma grande parte do déficit que estava previsto para esse ano. Se a gente volta, por exemplo, à coisa da CPMF, se a gente reduz algumas das isenções, né, que já foram levantadas antes, essa questão desse aparente buraco estaria resolvido. Agora, o problema é tão sério que não apenas essa lógica do superávit primário ela permanece, como agora a gente está correndo sério risco de ter um projeto que institucionalize essa necessidade, né? Vocês já devem ter ouvido falar num projeto PRS, né? Projeto de Resolução do Senado 84, de autoria do senador Serra, e a gente conta aqui com a colaboração do senador Lindbergh e outros, para tentar evitar que essa irresponsabilidade seja votada pelo Senado. Mas qual é a ideia? Ali eu vou estabelecer que, para os próximos 15 anos, o governo vai ser obrigado a cumprir com essa lógica do superávit primário, agora não mais como um desejo do governo de plantão, porque, se não cumprir, ele vai estar incorrendo em crime de responsabilidade fiscal e, inclusive, passível de impeachment, essa coisa toda, tá certo? Então, o que acontece? Quer dizer, a sociedade brasileira, infelizmente, foi ganha, né, através dos meios de comunicação, essa coisa toda, que são todos dominados pela lógica do financismo, né? Quer dizer, quando tem alguma questão econômica e vão ouvir os especialistas, eles ouvem basicamente os consultores das instituições financeiras, os operadores do mercado. Eles não ouvem os economistas. Né? Quer dizer, eu quase nunca sou chamado, o Guilherme não, o Pedro não, né? Algumas vezes, de forma exótica, se dá uma palavra, né, para algum economista heterodoxo mais conhecido, mas numa tentativa de caricatura, não de considerar seriamente as propostas que a gente está apresentando. E tem essa ideia, não, precisa sofrer, né? Quer dizer, infelizmente é doloroso, temos que sofrer, e depois de algum período de sofrimento, aí, finalmente, então, a gente vai ter as benesses de uma saída, vamos dizer, dessa situação de crise. E isso está oficial. Vocês abrem a página do Ministério da Fazenda, tem ali, o ministro Levy tentou popularizar essa lógica do austericídio, né? E tem ali o exercício 1, 2, 3 para sair da crise. Está nesses termos. E a etapa 1 desse 1, 2, 3 é o ajuste fiscal. Então, antes de tudo, ao contrário do que o Guilherme falou, não, a gente não tem que esperar o ajuste para obter, para chegar no crescimento. As coisas vêm junto. Mas lá está dito, pode demorar de 3 a 5 anos a fase do ajuste fiscal, para depois, lá na frente, a gente eventualmente buscar alguma forma de recuperação da atividade econômica. Aí é óbvio que vai recuperar. Agora, qual é o custo social, qual é o custo econômico, qual é o drama, né, político que a sociedade vai sofrer, vamos dizer assim, vai passar, para que essa meta, né, e essa narrativa, vamos dizer assim, de solução da crise, ela seja implementada. E, ao contrário do que se pretende dizer, existem alternativas, os colegas já falaram, né? Quer dizer,
não é a única forma de você resolver. Pelo contrário, é a pior forma, né? Porque a gente está reduzindo a atividade econômica, a gente tem recessão, né? E aqui eu entro no segundo ponto. Quer dizer, além da questão da Constituição de 88, a preocupação do documento é o quê? É preservar os ganhos que a gente teve da inclusão social recente. Tá certo? Que justamente além dos direitos constitucionais, né, de cidadania, etc., também estão colocados. Por quê? Porque a inclusão que foi feita, quer dizer, infelizmente, ela não foi pela ótica da consolidação dos direitos sociais de forma institucional, né? Ela foi positiva, tudo bem, quer dizer, você teve elevação do nível de renda de uma parcela significativa da população, mas a base, vamos dizer assim, da inclusão ainda foi a lógica do aumento de renda e do acesso a bens e serviços do ponto de vista do consumo, tá certo? Mas, quer dizer, ao contrário do que se diz, quer dizer, não é simplesmente programas assistenciais do tipo Bolsa Família, né? Quer dizer, essa recuperação do patamar de cidadania e de condições melhores de vida, etc., veio acompanhado de um conjunto de políticas públicas para além do assistencialismo, que também foi muito importante. E aí você tem medidas como a valorização do salário mínimo, a valorização real do salário mínimo na forma da lei, a formalização das relações trabalhistas, a ampliação, tá certo, dos benefícios da Previdência Social e uma série de outras medidas. Quer dizer, então, na verdade, você tem que consolidar essas políticas e evitar, vamos dizer assim, que as consequências do austericídio, além de reduzir os direitos constitucionais, eles promovam alterações nesses programas, com a lógica argumentativa da redução de despesas. Inclusive, porque pela lógica, inclusive a lógica restrita, fiscalista, vamos dizer, quer dizer, você tem pelo menos um retorno de cada real que você gasta com essas políticas públicas inclusivas, você tem um retorno de 40 centavos, quer dizer, 40% na forma de tributo. Por quê? Porque a gente tem um sistema de tributação, infelizmente, que ele é marcado pelo que a gente chama em economia da regressividade, né? Quer dizer, as pessoas que menos têm, as pessoas que menos recebem, são aquelas que proporcionalmente mais pagam impostos, seja para a União, seja para os estados, seja para os municípios. Então, o sujeito, quando compra um litro de leite no supermercado, quer dizer, não importa o nível de renda, se ele ganha 160 salários mínimos do topo da pirâmide, ou se ele ganha um salário mínimo, ele vai pagar a mesma porcentagem, quer dizer, o mesmo valor em reais de imposto. Quando você gasta, você paga uma tarifa, uma fatura de eletricidade, a mesma coisa. Quando você paga a sua fatura do celular ou de eletricidade, a mesma coisa. E a nossa estrutura de tributação, então, sendo muito voltada para o consumo e para a produção, e menos para a renda e para o capital, para o patrimônio, o que acaba é que você tem um efeito perverso, tá certo? Do ponto de vista da implementação da recessão, como a gente tá vendo. Por quê? Porque a própria capacidade do Estado fica prejudicada. Porque na hora que você reduz a atividade econômica, além dos efeitos sociais perversos de desemprego, de queda de renda, essa coisa toda, o próprio Estado arrecada menos. Porque se a atividade cai, as pessoas consomem menos. A estrutura de consumo, de tributação está sob consumo, o Estado vai arrecadar menos. As empresas produzem menos. Uma parte da nossa estrutura tributária está sobre a produção, o Estado também vai recolher menos. E aí a gente está vendo o que o Guilherme já colocou, quer dizer, a gente está permanentemente, a cada mês que passa, fazendo uma nova previsão de qual vai ser o resultado fiscal, que era uma previsão de superávit, depois para déficit, e a cada mês está aumentando, né, o volume, vamos dizer, do déficit primário anunciado. Mas, de novo, por quê? Porque a gente não inclui na contabilidade a possibilidade de redução, vamos dizer, desse superávit, se tivesse uma política mais agressiva de redução das despesas de natureza financeira, tá certo? Bom, e aqui eu entro, então, na terceira parte do programa, né, que se fala de enfrentar, então, as desigualdades de renda e de patrimônio, tá certo?
Quer dizer, apesar de reconhecer, então, todo o avanço que houve do ponto de vista da melhoria da distribuição de renda, da redução da desigualdade, né, o chamado índice de Gini, né, que tenta avaliar o quão a renda está concentrada ou desconcentrada no país, ela melhorou bastante, mas dependendo da metodologia adotada, quer dizer, você pode ter resultados enganosos, né? Então, na verdade, você tem muito mais uma redistribuição, tá certo? Da renda, né? Da remuneração entre setores assalariados, né? Promovido pela recuperação do salário mínimo, pela expansão, né? da demanda de trabalho e redução do desemprego, né? Do que propriamente na relação entre os que estão na base da pirâmide e os que estão no topo da pirâmide. Porque quanto menor a avaliação, vamos dizer, dos que estão no topo, se você pega os 1% com relação aos 99%, por exemplo, a desigualdade é maior do que os 10% contra os 90%. Mais à frente, se você pega os 0,1% contra os 99,9%, aí a desigualdade também ela é bastante elevada. Isso significa o quê? Quer dizer, que a gente precisaria promover uma grande reforma tributária, tá certo? Como eu já falei, quer dizer, deixando de taxar basicamente consumo e produção e passando a taxar renda e capital. Tá certo? Estou sendo avisado, então, para tentar avançar. Ainda, do ponto de vista das desigualdades, quer dizer, um processo que é importante também é a gente reverter a tendência que houve ao longo desses últimos anos, né, ou dessas décadas, né, de mercantilização dos serviços públicos oferecidos, quer dizer, por mais que, então, ainda na Constituição você esteja garantido, né, os direitos à saúde, à educação públicas e universais, à previdência também, o fato é que, ao longo desses 27 anos, quer dizer, cresceu por fora um processo de atendimento dessas demandas de bens públicos através do serviço privado. Então, você teve um processo crescente de mercantilização, de privatização, por exemplo, do ensino superior, né, as universidades, elas hoje, inclusive, são em parte dominadas por fundos de investimento que operam no exterior, basicamente nos Estados Unidos. Na saúde, a mesma coisa, ainda que a gente ache que o SUS é uma conquista fundamental, tem que ser preservado, etc., mas o fato é que cresce na margem e de forma crescente também, quer dizer, a presença do serviço privado, tá certo? Da área da saúde, também os grandes grupos dominados pelo capital financeiro, fundos de investimento norte-americanos entrando e comprando uma parcela importante da nossa rede de atendimento à saúde. E outras áreas também, quer dizer, você tem a questão urbana, já foi levantado, a questão do direito à cidade e também desigualdades ainda presentes no mercado de trabalho. Para finalizar, quer dizer, eu vou então basicamente fazer uma lista, né, das demandas que o projeto estabelece para serem atendidas numa perspectiva progressista e visando um projeto desenvolvimentista para o país, vamos dizer assim. Então, em primeiro, é reconhecer, quer dizer, que existe esse déficit ainda de serviços sociais que precisam ser cobertos, né? O documento, então, ele levanta os desafios em cada uma das áreas, o desafio da educação, o desafio da inclusão previdenciária, o desafio da consolidação do SUS e dos programas de assistência social, quer dizer, a ideia é que você tem que promover a redução da miséria, a redução da pobreza, mas transformar os pobres em cidadãos, quer dizer, evitar que isso seja uma perpetuação. E por aí vai, quer dizer, na área da segurança alimentar, na área das desigualdades de gênero e raça, da habitação popular, do saneamento e de outras reformas estruturais. Eu só gostaria de fechar chamando a atenção de um debate que vai estar cada vez mais presente, e que é a questão da previdência social, né? Quer dizer, então, vocês devem estar percebendo também que nesse bombardeio, né, para resolver, entre aspas, a questão das despesas, a previdência é dada como um sistema cronicamente estrutural e que precisa passar urgentemente por uma reforma, porque o país não aguenta.
E, na verdade, é uma forma muito malandra, tá certo? Muito oportunista de encarar a questão previdenciária. É óbvio que o país está passando por uma transição demográfica e, a longo prazo, algum tipo de ajuste, isso vai ter que ser feito. Não é essa a questão que se coloca. Agora, o problema é que, quando se trabalha com os dados, quer dizer, se falseia a realidade. Por quê? Porque, basicamente, você tem dois grandes blocos, né? Quer dizer, tem a previdência do setor público, dos funcionários públicos, servidores públicos, é uma. E você tem o modelo do RGPS, o Regime Geral da Previdência Social, que é o gerido pelo INSS, que é o nosso regime previdenciário público, universal e de amplo direito de acesso para toda a população. E o que acontece? Quer dizer, o sistema previdenciário dos trabalhadores urbanos, aquele que vem desde a época do Getúlio, que tem mais de 70 anos, ele está absolutamente equilibrado. Ele não é deficitário, ele, pelo contrário, ele é superavitário. O que acontece? É que, de novo, voltando na questão da Constituição, em 88, houve uma decisão de cidadania essencial, que foi o quê? De inclusão de uma parcela expressiva da população que era negada ao acesso à previdência, que eram os trabalhadores do campo. Eles não tinham direito até 88. E a Constituição reconheceu esse direito. Não, olha, esses cidadãos têm direito à previdência. E o que aconteceu? Quer dizer, ao fazer esse gesto, quer dizer, aqueles todos e aquelas gerações que não contribuíram, não porque não queriam, porque era proibido, eles passaram a receber benefícios e aí realmente a conta não fechava, porque eles não contribuíram no seu histórico de vida. O que vai acontecer é que, como é uma coisa geracional, quando os próximos entrarem, o sistema vai voltar a ser equilibrado como é o dos urbanos. Eu estou encerrando, tá, Daniel? Então, o que acontece? Na hora que você soma esses dois e faz uma conta só, quer dizer, o Tesouro, que deveria ter contribuído ao longo desses 27 anos para fazer um equilíbrio atuarial, como se chama, né? Então, aparentemente, a conta é deficitária, mas não é. O sistema previdenciário que a gente tem ainda é um sistema equilibrado. Tá certo? Então, a gente não pode cair no engodo de que o sistema, a cada mês, apresentou não sei quantos bilhões de déficit. Não é déficit. Quer dizer, é um buraco, é uma necessidade de financiamento, mas não é porque o sistema paga a bondade de um salário mínimo para mais de 30 milhões de beneficiários. É porque houve um erro do Tesouro, tá certo? Ao não estabelecer a contribuição que a Constituição, ou seja, a sociedade brasileira, de bom grado e de bom tom, aceitou incluir os trabalhadores agrícolas e conceder-lhes um acesso de cidadania que o resto da população ele merecia. Então, eu agradeço mais uma vez e agora a gente passa para a fase dos esclarecimentos. Obrigado. Isso. Obrigado, Paulo. Então, queremos também registrar a presença aqui do Policar, presidente do PT do Distrito Federal, também Padre Ari, irmã Claudina, assessores lá da Pastoral Social da CNBB, e Padre Thierry também, que integra com a gente a equipe de análise de conjuntura e que é o nosso anfitrião também aqui nessa noite, também da congregação do Papa Francisco. Nós queremos agora fazer... Aqui está a Esther aqui na frente. Esther, vou precisar da sua ajuda. E para a gente poder organizar, então, enquanto a gente começa com a Arlete... nessa parte de reagir um pouco a esses debates, em torno de 3 minutinhos, a gente queria convidar as pessoas que quiserem fazer as suas intervenções, de aqui a Esther vai nos ajudar a organizar uma fila do povo aqui para fazer as intervenções em torno de 5 pessoas, porque aí, pelo número, as pessoas combinam, né, quem é que fica na fila e quem não fica, e a partir daí facilita e a gente retorna. Também queríamos nos alegrar com a presença do nosso companheiro poeta Milton Pereira, nosso Pedro Tierra também. Também compartilhamos as tarefas aqui, secretário de Estado no Distrito Federal. E passo imediatamente, então, a companheira Arlete para algumas considerações. E, em seguida, então, Arlete está aqui pelo capítulo Brasília do Fórum 21. E a gente queria convidar também e dizer que cada um e cada uma que está levando os 2 volumes tem um preço militante associado. É para fazer a leitura e o estudo desse documento e promover um pequeno debate, pelo menos com o seu grupo de pessoas de relação política ou de vizinhança, e, se for o caso, chamar uma das organizações para estar presente juntos. Não tem superação da crise sem reflexão e sem pensamento. Então, só para dizer que quem está levando o material, associe-se a esse preço militante, a esse valor militante do debate, que é isso que nós estamos precisando.
Companheira Arlete Sampaio, por favor. Bem, alô. Boa noite a todos, a todas. É, eu estava olhando as pessoas presentes nesse debate e acho fundamental falar sobre isso. Quer dizer, nós estamos aqui pessoas que lutamos contra a ditadura militar, que ajudamos ao processo de democratização do nosso país, que ajudamos a construção desse projeto político que hoje governa o Brasil, que, através de nossas organizações políticas de esquerda, através dos movimentos sociais, das entidades sociais, tivemos sempre uma participação ativa na história recente do nosso país. E é natural que nós, hoje, diante da complexidade desse momento político que a gente vive, nós sejamos convocados a gastar nossa energia para verificar de que maneira nós podemos contribuir, primeiro, para que não haja retrocessos políticos no Brasil. Segundo, para superar as dificuldades que nós estamos enfrentando nesse momento. Então, eu quero saudar a iniciativa das entidades que tornaram possível a construção desse projeto por um Brasil justo e democrático que nós estamos aqui debatendo. É uma reflexão absolutamente necessária, porque ajudar o Brasil a sair da atual crise não é apenas a gente dizer que está tudo muito bem, tudo que nós fizemos foi absolutamente correto e nada precisa ser mexido. Dessa maneira, a gente não ajuda. A gente ajuda justamente refletindo. Primeiro, todos nós temos que assegurar que não haja retrocesso do Brasil, assegurar a continuidade dessa democracia que nós conseguimos conquistar e aprofundando-a cada vez mais, assegurar os direitos que já foram conquistados e lutar para que mais direitos ainda possam ser assegurados à nossa população. Nós sabemos que tudo que foi feito até agora ainda precisa de muito mais para alcançar o país justo e democrático que nós desejamos. Então, eu quero saudar assim, a presença de todos, dizer que o Joaquim Palhares, da Carta Maior, foi um guerreiro na construção desse Fórum 21 que a gente está organizando em todo o Brasil, que aqui em Brasília nós iniciamos a nossa organização. Nós vamos fazer no dia 28 agora, na sede do Sindicep, lá no edifício Seguradora, 17º andar, uma reunião plenária do Capítulo Brasília do Fórum 21. Quero convidar todos que desejarem para participarem conosco desse esforço de discussão, desse momento difícil que o Brasil está atravessando, para que a gente possa cumprir o nosso papel de resistência democrática e de ponto de apoio para avanços maiores ainda para o nosso país. Então, eu quero saudar a todos e dizer que achei maravilhoso a gente poder reunir nesse dia aqui tantas pessoas, ouvir os companheiros que participaram da elaboração desses documentos e a gente possa ir para casa pensando o que é que nós temos que fazer, primeiro, para ajudar a nossa resistência contra o conservadorismo fundamentalista que está aí. E aqui os companheiros que são parlamentares, tanto o senador Lindbergh quanto a deputada Luiziane Lins, Elvino Bongás, que estão lá no Congresso Nacional, estão convivendo, sem dúvida, num contexto extremamente difícil, não é? Desse fundamentalismo que assola o país. Não é? Aqui também na Câmara Legislativa, o deputado Chico Vigilante esteve até agora, não sei se já saiu, né? O companheiro Policarpo, que é o presidente do PT aqui de Brasília. Todos nós estamos convivendo, desgraçadamente, com essa conjuntura difícil que a gente tem que enfrentar e tem que superar. Portanto, quero saudar esse debate, dizer que nós precisamos nos meter fundamente nessa discussão para ajudar a atravessar esse momento tão difícil que a gente precisa superar para continuar garantindo que o nosso Brasil siga uma rota para a construção de um Brasil justo e democrático. Muito obrigado. Então, eu vou pedir a cada um que fizer a intervenção que possa estar se apresentando rapidamente. São 3 minutos, no segundo minuto eu aviso, quando eu avisar ainda tem mais 1 minuto. E pedir que a mesa então anote as devidas considerações, depois a gente vai fazer 5 minutinhos assim para fechamento da mesa, já agradecendo. Esther, por favor.
Eu gostaria de levantar um tema para reflexão dos economistas que vêm realizando esse trabalho tão meritório, que é o seguinte: eu sou economista e tenho andado muito preocupado realmente com todas as questões de que vocês estão tratando aqui, que é a seguinte: será que realmente existe uma alternativa, mantido esse arcabouço de política econômica que está aí? Porque o Brasil cresceu durante alguns anos por causa de numa situação extraordinária, numa situação muito favorável de comércio exterior. O modelo que está aí, esse arcabouço que está aí, ele estrangula as possibilidades de desenvolvimento, de crescimento do país. Então, uma alternativa heterodoxa, como é que vocês estão propondo para esse modelo aí, pode ser que ela não seja viável. Pode ser que a única possibilidade de mudar esse quadro aí é alterando a base desse modelo de política econômica que está aí. Porque esse modelo de política econômica, ele está montado exatamente para impedir que se façam políticas sociais. Qualquer tentativa de fazer política social leva necessariamente a déficits fiscais. Qualquer tentativa de fazer política social é incompatível com a política de metas de inflação. Porque a essência da política de meta de inflação é exatamente utilizar a taxa de juros para combater a inflação. Então, a essência do modelo é incompatível com uma alternativa, digamos, heterodoxa para resolver o problema. Eu estou colocando aqui de forma muito incisiva, mas estou apenas chamando a atenção de vocês para se preocuparem com isso. Porque nós estamos vendo a possibilidade de que se faça uma proposta sem atacar a questão central, que é o arcabouço de política econômica que foi montado desde o Plano Real. Um minutinho para concluir, por favor. Desculpe, o senhor não falou o seu nome. Flávio Tavares Vieira. Ah, tá. Obrigado. Não, muito obrigado, é somente isso. Obrigado, então. Chico, por favor. Francisco Machado, PT, Brasília. Eu acho que, em primeiro lugar, não tem a menor dúvida que nós queremos parabenizar a iniciativa do trabalho, né? Trazer esse tema tão candente para a discussão de um campo que se opõe, inclusive, ao projeto que foi derrotado nas eleições de 14, acho que é extremamente importante, né? Também é importante a concepção do documento como um documento provisório colocado para o debate, que também eu acho extremamente importante, né? Nós que tivemos recentemente agora no Congresso Nacional da CUT, a CUT também faz uma série de propostas que nós poderíamos também estar discutindo nesse campo, que na minha opinião são extremamente importantes, né? Eu diria que os documentos apresentados, do ponto de vista do diagnóstico, poucos eu teria acrescentar. Talvez não tenha, né, muito acordo com a posição que vocês expressam sobre, né, as políticas econômicas da atual presidente Dilma. Não estou me referindo ao ajuste fiscal, né? Tanto a política de renúncia fiscal, tanto a política de desoneração, como a política de renúncia fiscal dela, foram praticamente trazidas lá também do governo Lula, que as fez. E as fez cá entre nós, não conseguindo alterar o esquema de reprodução do capital, que inevitavelmente nos levaria a um colapso, né? Desde o começo se falava de que tamanhas renúncias, tamanhas desonerações, elas só poderiam ser compensadas caso houvesse crescimento econômico. Se não havendo crescimento econômico, nós fatalmente iríamos cair numa cilada como caímos. Olha, eu, infelizmente, não vou entrar em outro assunto, mas gostaria de apresentar uma sugestão. Nós temos visto a grande imprensa e setores importantes da burguesia estar o tempo todo enchendo um saco com um tal de impostômetro, dizendo que se arrecada muito e se faz pouco, né? Nesse impostômetro que eles colocam, né, nós não fomos capazes de criar uma outra tabela para mostrar que nem todos aqueles impostos calculados são vindo para o Tesouro, porque aí tem a sonegação, né? Tem as inadimplências, tem um monte de coisa.
inclusive de empresários que arrecadam dos trabalhadores no repasso para a União. Então a gente poderia também apresentar isso, porque se nós quiséssemos hoje, em parte, superar os grandes problemas que nós temos, bastava recolher todos mais de 1,5 trilhão que esse grupo todo nos deve para resolver os problemas do país. Então acho que fica aí minha sugestão. Obrigado. Obrigado, Chico. Próximo, por favor. Olha, eu queria cumprimentar a mesa, Daniel, Pedro, Guilherme, Paulo Clias. Ele deve estar achando, esse senador já fala muito lá no Senado, vim falar aqui agora. Mas é porque tem um tema que eu acho que é importante, uma polêmica que às vezes existe entre nós. Eu estou convencido que a discussão da defesa do mandato da presidenta Dilma está colada à luta pela política econômica. Às vezes tem gente que diz, não, calma, Lindbergh, não entra na política econômica, que está errado, que agora a gente tem um impeachment. As coisas estão juntas. E eu vou dizer porque estão juntas. Eu vou trazer números agora sobre a questão do desemprego, que foram apresentados pelo outro lado, por liberais, estou vendo o Nilson Teixeira, economista-chefe do Credit Suisse. As projeções deles são o seguinte: nós vamos ter o maior período de criação de empregos agora. Eles falam que nós vamos sair do desemprego de 6,7 para 8,2 em dezembro. Mas o pior é a virada de janeiro para fevereiro. Nós vamos chegar a 10% de desemprego, se continuar nesse ritmo. Meio do ano, 11,5%. Final do ano, 13%. É uma regressão violentíssima. É uma regressão à era pré-Lula. Aí, sinceramente, não dificulta a luta pela bandeira democrática do mandato da presidência? É claro, é óbvio que dificulta. Então as coisas estão juntas, estão vinculadas. Então por isso eu fiz questão de falar aqui. E o Paulo Clias teve um austericídio, acho que essa palavra é tudo. Porque veja bem, o ajuste do Levy é para melhorar as contas públicas, não é? O nosso déficit nominal no ano passado, até dezembro, foi 6,7% do PIB. Sabe quanto está no acumulado de agosto agora? 9,2%. E a projeção que tem para essa semana vai ser o dado de setembro, falam em 9,5. Eu vou trazer aqui para vocês rapidamente os números. De janeiro a agosto... Bem rapidinho, no finalzinho. De janeiro a agosto do ano passado, nós pagamos 165 bi de juros. Sabe quanto foi agora? De janeiro a agosto desse ano, 338. Nós pagávamos em 2012 4,8% do PIB de juros. 2013, 5,1%. 2014, 6,1%. Agora está em 8,45%. E a previsão, incluindo setembro, é 8,9. Então é uma maluquice, nós estamos enxugando gelo. E o Paulo Clias também, todos falaram. A grande questão é que eles só falam do primário, porque o primário exclui juros. Esse 6,7 do déficit nominal do ano passado, só 0,6 foi déficit primário. 6,1 foi pagamento de juros. Aí vale dizer, pessoal, para concluir mesmo, os planos de austeridade na Europa, que foram um fracasso, e o Levy teve a cara de pau de ir para a Espanha e dizer que é um modelo para a gente. Lá teve desemprego de 26%. Mas vale dizer que lá é só aperto fiscal, porque o Banco Central lá é juros zero. Okay, nós estamos fazendo essa maluquice, que é aperto fiscal em conjunto com essa política monetária. Amanhã, às 10 horas da manhã, nós vamos fazer um evento no Senado, no gabinete do senador Roberto Requião. Estamos chamando parlamentares, estamos chamando imprensa, estamos chamando vocês também. É muito importante que a gente faça um evento forte no Congresso Nacional. Muito obrigado. Obrigado, Inverno. Por favor. Beto. Bom, boa noite a todos. Saudação pela atividade. Muitíssimo importante tudo isso. E eu venho aqui entrar por outro ângulo da questão. Não pela questão diretamente econômica, mas para a denúncia da tirania vídeo-financeira que existe no país. Todo esse debate está interditado. Ele, quando aparece, ele é absolutamente manipulado, ridicularizado. As denúncias já foram feitas. Muito eventualmente, quando se satiriza uma determinada proposta dessa, se abre algum reles espaço, né, para que esse debate possa aparecer. Então, nesse sentido, foram criados todos os mitos econômicos que não permitem que o debate democrático sobre política econômica possa florescer como deve ser. Por exemplo, o contrabando, a manipulação e a fraude na Constituição que levou ao artigo 166 da Constituição,
denunciado até pelo ministro Jobim, quando era presidente da Suprema Corte. Ele diz: 4 artigos foram contrabandeados. Nada aconteceu com ele até hoje. Portanto, ele sabia quais teriam sido. Ele era da Comissão de Sistematização da Constituição. E o Serra era da Comissão de Economia. Um minuto, Beto. O artigo 166 nunca foi aprovado. Ele é um duto direto, né, das contas do Tesouro para o bolso dos banqueiros. Artigo 166. Você pode cortar merenda escolar, pode cortar gastos com assistência social, mas não pode cortar os juros da dívida, né, amortizações. Para isso, nós estamos aqui fazendo uma proposta que deveria ser muito mais volumosa, muito mais vigorosa, como existe em outros países, onde jornalistas demitidos no auge daquela crise, na Grécia, por exemplo, fundaram um jornal cooperativo, que hoje é o jornal de maior circulação na Grécia, um jornal de esquerda. O nome não consigo falar. E nós estamos tentando reeditar essa ideia. Um jornal impresso e digital, mas tem que ser impresso também, porque hoje, segundo os dados da Federação Internacional dos Editores do Jornal, ou seja, estou falando dos proprietários, da patronal, existe um crescimento enorme do jornalismo gratuito, de distribuição gratuita. Qualquer grande cidade da Europa hoje, que a gente teve a oportunidade de ir por lá e já termino, encontra possibilidade de leitura de jornal. O jornal que denunciou o Cunha, por exemplo, na Suíça, é um jornal de distribuição gratuita, popular, gratuita. Então, esse é o modelo que nós estamos fazendo aqui. Esse jornal, o projeto já foi lançado, no dia 4 de dezembro começa a circular em Brasília, e nós estamos pedindo apoio, porque nós não podemos esperar ad infinito uma relação de forças no Congresso que nos permita uma lei democrática da informação. Aquilo que está ao nosso alcance, que pode ser feito já, nós estamos tentando fazer, mas precisa do apoio de todo mundo. O jornal chama-se Brasil Popular, é uma escolha feita a partir de um debate imenso, é uma cooperativa, é uma associação, e pedimos a todos que queiram conhecer o projeto, divulgar o projeto, associar-se a esse projeto. Nós estamos aqui para explicar e agradeço a possibilidade de falar. Obrigado. Jaci Afonso. Jaci Afonso, sou do Sindicato dos Bancários de Brasília e até a semana passada da Executiva Nacional da CUT. Eu acho que é extremamente... E também integrante do Fórum Brasil 21, né, Palhares? Eu acho que é importante que a gente tenha realizando esse debate, porque, na minha opinião, nós formulamos proposições até 2002. Após 2002, o governo tomava iniciativa e nós discutimos as iniciativas do governo. Nós, da sociedade civil, paramos e não construímos um espaço de construção coletiva e de propostas a ser debatido com a sociedade e com o governo. Quem tomava iniciativa sempre foi o governo. E nós ou discutimos no movimento sindical, ou discutimos no partido, ou discutimos no governo. A única tentativa que a gente procurou foi a CMS, né, a coordenação dos movimentos sociais. Então, acho que é importante que a gente volte a debater, reunir quem está no governo, quem está no sindicato, quem está no parlamento, uma espécie de concertação, né, já que o nosso Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social da Presidência da República está parado há um ano. Eu sou membro do conselho, do chamado Conselhão. Então, acho que é importante que a gente retome isso. E acho que, sem dúvida nenhuma, as manifestações do 15 de março deste ano, elas não aconteceram, não foi por questões políticas, foi pelas medidas econômicas tomadas no mês de janeiro. Ali foi o elemento... Tá certo? As medidas econômicas do ajuste fiscal potencializou e levou um conjunto de pessoas a se manifestar e a direita se aproveitar daquele sentimento. Então, acho que esse é um dado importante. Tá? A companheira Graça aqui, que é secretária nacional de Relações do Trabalho da CUT, o debate sobre a 664, a 665, o projeto de terceirização, eu acho que são questões que nós temos que colocar. Sem dúvida nenhuma, nós temos que tomar essa iniciativa da proposição econômica, da taxação sobre as grandes fortunas, o capital, e não hoje sobre o consumo como está hoje. Então, acho que esse é um elemento importante. E aí,
Essa crise, ela mexe com o governo federal e mexe com todos os entes federados. Os sindicatos dos municipais lá do Ceará, a federação está lançando uma campanha muito interessante sobre esse assunto. Depois eu vou passar, viu, Palhares, para você a proposta que a federação dos municipais está apresentando no Ceará sobre este tema do ajuste fiscal, da questão dos municípios. E quais são as alternativas? Porque muitas vezes nós somos governo no governo federal, mas somos oposição nos governos estaduais. Entendi. E muitas vezes a gente fica com contradição em relação ao governo federal e os governos estaduais. Então nós temos que apresentar propostas para o governo federal, para os governos estaduais e para os governos municipais. Obrigado, José Afonso. Para acompanhar as atividades do Fórum 21, a gente tem o site www.forum21.org.br também. Os cinco já vencemos, né? Mas nós temos um ou dois companheiros. Então, vamos ver se a gente consegue. Nós já estamos no limite do nosso tempo aqui, tá bom, companheiros? Boa noite a todos e a todas. Meu nome é Thiago, sou do PT de Niterói, estou aqui em Brasília há um pouquinho de tempo. Fico feliz de encontrar meu senador aqui, como sempre, na luta. Fico feliz também de fazer parte desse espaço, que é um espaço de contribuição, de formulação, de debate. Eu gostaria de fazer três questionamentos aqui. O primeiro é a respeito dessa questão fiscal. Eu tenho muita dificuldade de quantificar a influência desse Congresso tão adverso, a influência do peso da mídia na economia e também de uma não manifestação do governo, ou até de uma internalização dessa negatividade do ambiente econômico. Qual é o peso disso nesse resultado fiscal? E segundo é a questão da dívida pública dos estados. Se nós vamos pensar de mais direitos, de mais programas, nós também temos que pensar que os estados eles têm que dar contrapartidas para grande parte desses programas. E quais são as alternativas para que a gente faça uma discussão sobre essa dívida dos estados? Como é que eles podem participar desses programas de governo? Que a gente sabe que um dos grandes problemas a respeito principalmente das creches, de alguns grandes programas da Dilma no primeiro mandato, foi a não execução dos estados e prefeituras desse orçamento. E, para finalizar, é um questionamento a respeito da questão administrativa do estado. Como nós podemos avançar para melhorar a questão das formas de contratação pela administração pública, a questão dos estágios da despesa, dos estágios de pagamento, porque a questão política, macroeconômica, da aplicação, do debate orçamentário, ela é muito importante, mas nós temos também que ter formas de tornar esse orçamento eficiente, eficaz, e que ele chegue na ponta. Obrigado, boa noite. Obrigado, Thiago. 2 minutos. Bom, boa noite, meu nome é Pedro, sou militante aqui do Partido dos Trabalhadores. Eu primeiro vou separar a crise econômica de crise social para juntar tudo isso. Se nós todos sabemos que a crise econômica ela é problema do próprio capital, principalmente quando chega em um nível de superprodução tão alta que ele entra em colapso, Marx definia isso a cada 10, que o capitalismo entrava em crise a cada 10 anos, né? Hoje tem ciclos mais voláteis e ciclos que se esticam mais, né? Então a gente sabe que a crise econômica é a própria crise do capital. O capital sempre vai convivendo com isso. E a crise social se torna os sintomas mais agudos disso. Tanto a esquerda mundial, como o pior acúmulo que a direita chegou, por exemplo, o fascismo e o nazismo no mundo, elas são consequências reais da crise econômica, seu estágio mais avançado. Então, isso explode os movimentos mais importantes de disputa, tanto para a direita quanto para a esquerda, da consciência social. E isso é um grande problema. Por exemplo, a crise estourou em 2008, pariu na Alemanha e na França movimentos fascistas, né? Anti-imigrantes. Na Espanha, pariu movimentos de esquerda, como foi o Avante, na Grécia, como é o caso do Syriza. Eu não estou muito para provocar a mesa nesse sentido. O que vai ser parido no Brasil? Mas eu quero provocar a mesa na seguinte questão. Para que disputar a economia, se for no sentido de falar assim, olha, nós temos um melhor programa do que o Levi? Qual que é o nexo disso? Qual o versículo de reforma ou revolução que justifica a gente ter esse discurso?
E aí eu quero deixar a pergunta aqui para a mesa. Vocês não acham que a gente deveria fazer, era um debate na economia, para disputar a hegemonia civil? Utilizar a economia como uma ferramenta de disputa da hegemonia civil, em vez de fazer, nosso programa é muito mais humano, está um pouco mais à esquerda, ou muito mais à esquerda do que o Levi? Okay. Eu acho que não é o momento de a gente encarar esse debate com sobriedade e não deixar ele pular o muro e o vento carregar. Obrigado. Obrigado, Pedro. Bom, passamos à mesa. Não sei, aí na mesma ordem, isso? 5 minutinhos para a gente fazer. Obrigado, tudo, tá bom? Daniel. E as considerações finais. Eu, como vou falar primeiro, vou escolher algumas questões e depois eu deixo as outras mais difíceis para os meus colegas aqui. Primeiro dizer para o senador Lindbergh que eu concordo absolutamente. Mudar a política econômica é salvar a Dilma. E o emprego é a questão-chave nesse assunto. A principal política social dos últimos governos não é Bolsa Família, não. É o emprego. O emprego dá cidadania para as pessoas, dá estrutura para as famílias brasileiras, dá acesso aos direitos sociais que o emprego formal dá direito. Acesso ao crédito. O emprego é a questão-chave. E a gente não pode deixar o emprego chegar a 10%. A gente precisa de medidas emergenciais, urgentes, para isso não acontecer. Porque, se acontecer, aí sim a Dilma cai. Então, acho que essa é a questão fundamental, é a principal batalha, colocar a questão do emprego, do crescimento, no primeiro plano. Eu acho que a gente concorda absolutamente nesse sentido. E depois temos outras batalhas defensivas. A batalha do SUS, a batalha da Petrobras, a batalha da flexibilização do gasto social. Essas batalhas estão se tornando cada vez mais difíceis. Nosso colega Flávio Machado fez um comentário sobre o impostômetro. Eu faço outro comentário sobre a campanha absolutamente vergonhosa da Fiesp sobre quem paga o pato no Brasil. É uma verdadeira cruzada, desculpe o emprego do termo, nossos colegas da CNBB, uma cruzada religiosa contra os impostos. Como se os impostos não tivessem absolutamente nada a ver com o financiamento do bem-estar social das famílias brasileiras. Há uma inversão de valores enorme que a gente está vivendo no Brasil. E eu queria destacar sobre esse aspecto o trabalho do Rodrigo Araí, que está aqui presente com a família, a sua esposa Clara, a Tarsila, a filhinha, que é ele é economista do IPEA e fez um trabalho maravilhoso sobre... a receita, a arrecadação tributária de imposto de renda, como que ela é desigual, como é que ela é injusta, e como que a gente precisa taxar lucros e dividendos no Brasil. Eu vou citar os números aqui, se o Rodrigo estiver errado, você não fala nada, Rodrigo. 71 mil pessoas no Brasil declararam 14% da renda, a Receita Federal. E essas 71 mil pessoas mais ricas do Brasil só pagam 4% do imposto de renda. Quando a taxa mais alta, a alíquota mais alta é 27,5%. E eles só pagam 4%. Por que eles só pagam 4%? Porque tem uma coisa chamada lucro e dividendo que não é taxado, e é a remuneração deles. 2 minutos para ter. Não é? Então a gente tem que rever isso no Brasil, uma questão de justiça tributária. E esse assunto é muito importante. Então, para terminar... Vou responder a provocação do Pedro, nosso colega que falou por último. Eu sou um marxista convicto e vejo que nós vivemos, sim, uma crise do capitalismo, e o capitalismo ele é inerentemente instável, inerentemente sujeito à crise. Então, a gente vive ciclos capitalistas onde o capital não necessariamente se afunda, mas ele se renova, não é? E o neoliberalismo, que é uma forma moderna de defesa do capital, ele é o oposto do Estado social que nós defendemos. O neoliberalismo, ele, de certa maneira, concorre com o Estado social. Ele busca os espaços para acumulação de lucro que o Estado tenta oferecer à população. São os espaços dos serviços públicos, né? São os espaços da educação pública, da saúde pública. E o neoliberalismo quer isso para ele, para ampliar seu espaço de acumulação de lucro e de reprodução do capital. Então, essa é a batalha que a gente tem que fazer. É a batalha de defender os espaços públicos,
de fazer avançar os serviços sociais. E eu acho que esse momento é um momento crucial. Né? Eu não acho que a gente vai deixar barato, eu não acredito que o neoliberalismo vai passar o trator na gente, mas eu acho que a gente tem que se mobilizar e, desde já, discutir essas questões e se colocar contra esse avanço conservador, esse avanço neoliberal. Obrigado. Muito obrigado, Pedro Rossi. Passamos, então, para Guilherme. Bom, eu também não tenho a intenção de dar conta de todas as questões que foram levantadas, mas vou tentar dialogar com algumas. A primeira, eu vejo um sentimento, tanto a última questão quanto a primeira questão, trazem um sentimento, acho que comum, embutidos, que é o seguinte, olha, talvez a gente esteja discutindo perfumaria, entendeu? Talvez a gente esteja discutindo acessório, como mudar um pouco a gestão macro, como alterar detalhes da... Você não... Mas e a questão mais estrutural? Quer dizer, no fundo, é a pergunta que muita gente da esquerda parou de fazer é, e a luta pelo socialismo? Certo? A gente está aqui ou não está para lutar pelo socialismo? Eu tendo a responder que nós estamos aqui para lutar pela construção do socialismo. Mas a construção do socialismo, ela não se dá... no campo das ideias. Ela se dá no campo, no dia a dia, na construção do que o Pedro aqui chamou dos espaços coletivos, de convivência social, do espaço público. Eu acho que a maior contribuição que a gente pode dar para o socialismo, ou para a construção de uma sociedade que caminhe no sentido do socialismo, não um socialismo soviético, nada, a gente vamos negar também essa herança, mas um socialismo democrático, um socialismo libertário, realmente, a maior contribuição que a gente pode dar é a construção de uma sociedade socialmente mais justa, mais igualitária e com espaços e serviços públicos de qualidade universal. Por quê? Porque é no SUS, é no hospital público, onde o filho do empresário se trata ao lado do filho da empregada. É lá, é no metrô, onde o advogado anda ao lado do pedreiro, entendeu? Então, é nos serviços públicos, é no espaço público que nós construímos a noção de coletividade, que no Brasil falta tanto. Qual um dos problemas centrais do país, políticos hoje? É que tem uma parte importante da nossa sociedade que não se entende como brasileira. Ela olha para o seu concidadão e fala, eu não sou o seu concidadão, você não é igual a mim, somos diferentes. E isso existe pelo abismo histórico de renda, de patrimônio e de direitos que o Brasil construiu desde a sua origem, com a escravidão, etc., etc. É essa desconstrução que nós temos que fazer. Caminhar para o socialismo é construir uma sociedade, como nós colocamos no texto, mais justa e democrática. Então, não acho que há contradição nessas questões. Dois minutos, para encerrar. Uma segunda questão que eu quero abordar, e aí vai na linha do que o senador Lindbergh falou, é o seguinte, defender mudanças na economia e mudanças é defender a Dilma por um motivo muito simples, que... Não podemos, nós temos que defender o nosso projeto. E não podemos ser nós, as forças progressistas do país, a desconstruir a nossa herança e o nosso projeto. Portanto, é insuportável para um governo progressista ser o autor da desconstrução do projeto de desenvolvimento econômico e social. Por isso que defender a mudança na política econômica é defender o mandato da presidente Dilma. Porque o mandato da presidente Dilma só se sustenta com o apoio das camadas populares que a elegeram, e esse apoio só virá necessariamente com a recondução não só da economia, mas dos projetos sociais, na direção do desenvolvimento social inclusivo. Último detalhe que eu queria colocar é que o nosso amigo Francisco colocou, por que nós não construímos uma alternativa à questão do impostômetro? Dois detalhes que eu queria responder. Primeiro, até que já existe o tal do sonegômetro, né? Que registrou atualmente um orçamento 4 vezes maior do que o orçamento do Ministério da Educação. Certo? 500 bi.
Sonegação. Esse ano, sonegômetro. Mas mais importante do que essa questão, eu queria tocar num ponto que o Pedro fala, para finalizar minha fala. Pedro fala, é uma vergonha essa campanha da Fiesp, que por um acaso eu estava hoje mais cedo no Rio de Janeiro e estava tendo lá uma passeata, todo mundo com um patinho na mão, show CPMF, eu não vou pagar o pato. Eles iam mudar a frase. Não é eu não vou pagar o pato, eu nunca paguei o pato. Porque eles não pagam. Essa é a questão. Eles não pagam nem pato, nem ganso, não pagam nada, está na hora de pagar. Eles querem um ajuste, que eles paguem pelo ajuste que eles querem. Muito obrigado. Paulo, então, aí vamos ver o tempo direitinho, viu, Paulo? Ok. Bom. Então, vou tentar ser breve também, obviamente não vai dar para pegar todos os aspectos. O Flávio, inicialmente, né, e o Pedro, no final, quer dizer, colocaram a questão de como a gente poderia promover mudanças, tá certo? Do ponto de vista da condução da política econômica, sem mexer na essência do modelo. Então, eu só queria repetir um pouco o que os meus dois colegas falaram antecipadamente, que é isso, quer dizer, eu acho que a gente tem diversos espaços e momentos da nossa atuação política na sociedade, tá certo? Quer dizer, então, você tem o espaço dos pesquisadores, dos professores na universidade, você tem o espaço dos parlamentares no Congresso, você tem o espaço do movimento sindical e das suas associações, sindicatos, etc., lutando pelas suas reivindicações. Você tem o Estado, o espaço, por exemplo, meu, eu sou funcionário público trabalhando em órgãos da administração federal, vou estar sempre ocupando esse espaço para tentar desenvolver alternativas àquilo que eu considero como uma política menos adequada, vamos dizer, a um modelo progressista, desenvolvimentista, ou o que seja. Quer dizer, mesmo nem pensando na questão estratégica do socialismo. E eu acho que esse projeto, quer dizer, esse documento e essas discussões, essas reuniões que a gente está fazendo, vem cumprir um pouco esse debate. Tá certo? Quer dizer, então, ninguém tem a ideia, vamos dizer, que a saída da nossa reunião automaticamente vá provocar mudanças na condução da política econômica. Porque, obviamente, os interesses que estão por trás, tá certo? De uma pessoa como Joaquim Levy, à frente do Ministério da Fazenda, ou a aceitação passiva de conceitos como esse que a gente desenvolveu, da armadilha da dívida pública, da armadilha do superávit primário, ou a lógica de que você não pode promover alterações no sistema tributário implementando mudanças em direção a taxar capital e renda em vez de consumo e produção, que isso vá se dar da noite para o dia, não é isso. Agora, a gente, quer dizer, a minha visão pelo menos e de quem estava por trás da elaboração do documento, é de que a gente tem uma obrigação, entre aspas, política perante a sociedade e perante inclusive as nossas consciências, de que a gente não pode ficar calado e passivo assistindo, quer dizer, a um governo que se pretende um governo de esquerda implementar justamente uma política bastante conservadora como essa que está sendo observada ao longo desse ano, tá certo? Então, esse é um primeiro ponto. Quer dizer, eu acho que não existe contradição. O que não se tem é uma ilusão, tá certo? De que você vai transformar isso automaticamente da noite para o dia. Com relação à coisa do impostômetro, quer dizer, já foi falado aqui, a gente já tem essa ideia do sonegômetro, mas eu acho que o que vale, quer dizer, é a gente continuar avançando no sentido de mostrar que outra estrutura de tributação é possível e ela não quebra o país. Tá certo? Quer dizer, então, não nos esqueçamos, por exemplo, que quem lançou o impostômetro não foi a Fiesp, não. Quem lançou o impostômetro, infelizmente, é ministro desse governo. É um sujeito chamado Guilherme Afif Domingos, que era representante da Associação Comercial de São Paulo e que lançou essa ideia e esses painéis de impostômetro. E daí a coisa foi crescendo e o conjunto das classes empresariais adotaram essa estratégia na tentativa de demonizar, vamos dizer, a presença do Estado, e, no fundo, de uma forma absolutamente irresponsável, porque se você tira recurso do Estado, quer dizer, automaticamente você está dando uma outra palavra para aquela ideia que agora está meio em desuso, né, que é do Estado mínimo. Porque
Porque se você não tem recurso público, como é que você vai oferecer saúde pública, educação pública, previdência pública? Não. No fundo, é aquela ideia liberal radical de dizer, olha, não, tudo isso tem que ser gerido pelo setor privado e ele é muito mais eficiente, entre aspas, se ele for privatizado. Então, você transforma educação, Paulo, e saúde em mercadorias e tudo tem seu preço e tudo se lógico. Se organiza segundo a lógica da oferta e na demanda e não segundo a lógica de direito e de cidadania. Então, mais uma vez, muito obrigado e todos estamos de parabéns pela iniciativa. Então, nós queremos agradecer a participação de todos. Uma palavrinha aqui para o nosso Palhares, é isso? Para um comunicado rápido e assim a gente vai encerrando toda... Hã? É. Segundo ele, inadiável. Comunicado inadiável. Tá certo. Bem, o documento por um Brasil justo e democrático segue agora para Minas Gerais, para Belo Horizonte e segue também para o Rio de Janeiro. São os dois próximos lançamentos. Depois, eu sei que tem aqui companheiros da Bahia, Ceará, que pudessem entrar em contato conosco para nos auxiliar na abertura desses espaços. Porque nós, os recursos praticamente não existem, e nós dependemos, como aqui em Brasília, da CNBB, para quem eu agradeço mais uma vez essa tremenda contribuição, de nos oferecer esse local e o apoio político que nos foi dado. Então, Belo Horizonte e Rio de Janeiro, ainda há datas a confirmar até quarta ou quinta-feira, isso já estará confirmado. Também lembrar vocês que no dia 28 de outubro, às 19 horas, no Sintcep, perdão, vai ocorrer a plenária do Fórum 21. Todos que estiverem interessados em conhecer o Fórum 21, por favor, www.fórum21.org.br. E dizer também, aproveitando a transmissão ao vivo, e tendo em vista a nossa pouca possibilidade de comunicação de massa, e a transmissão nos permite isso, dizer que de 9 a 13 de novembro, o Fórum 21 estará realizando em São Paulo 5 seminários, onde nós vamos tratar a questão da água, nós vamos tratar a questão da lei do terrorismo, recentemente em análise no Congresso Nacional, nós vamos tratar de impeachment e golpe, nós vamos tratar da frente de esquerda como alternativa de poder. E serão seminários realizados na Assembleia Legislativa de São Paulo, de 9 às 12 horas, nos dias 9, 10, 11, 12 e 13. Provavelmente esse modelo de seminário será reproduzido aqui em Brasília, será reproduzido em Porto Alegre e será reproduzido no Rio de Janeiro, onde já existe o Fórum 21 com atuação muito significativa. Muito obrigado a todos. Bom, obrigado. Agradeço a participação de cada um e cada uma. Agradeço também a participação da TV comunitária e pede aí uma colaboração solidária para que a gente possa estar garantindo a transmissão depois, quem puder aí colaborar, para a gente fazer uma hora extra aí do Cinegrafista também é importante. Pessoal da Fundação Perseu Abramo, que fez a gravação e a filmagem, e toda a equipe aqui do Centro Cultural de Brasília, pela nossa acolhida que tivemos. Tá? Boa noite, muito obrigado. Exatamente 2 horas de evento, como tinha sido previsto inicialmente, apenas que atrasamos no início. Muito obrigado a todos.